mais um informativo do canal dos piratas, hein? Então, eu venho fazendo uma reportagem aí, informando todo mundo aqui no, na Serra da São Vicente. Eu não sei quando vão fazer aqui uma caixa de brita, onde tem espaço tranquilo, galera, pra fazer, ó. Aqui é a pedreira, tá? Aqui semanalmente tem de 2 a 3 caminhão. Os coitados chegam aqui, já não tem mais freio, pra quem não conhece, porque não tem uma placa falando. Ali na frente, ó, dá pra fazer uma caixa de brita, pra subir ali. Eles fazem o quê? Deixa a caixa de pedra aqui, ó. Olha a situação, ó. Toda semana tem homens, pai de família, sendo ceifado as vidas aqui, ó. Porque não tem uma sinalização. Tem a desgraça daquele quebra-mola lá em cima, lá no pé da polícia, lá, que volta a quebrar o caminhão. Aí chega aqui, o coitado não consegue fazer as curvas porque não tem identificação. É a única serra do Brasil que não tem placa. Então fica a indignação de novo aí, ó. Cadê o órgão fiscalizador responsável por fazer sinalização, uma caixa de brita aqui? A gente paga pedágio caro. Pra quê? Pra morrer nas pedras. Vamos fazer esse vídeo chegar em todo lugar. Até no Tarcísio de Freitas. Bora, ministro!